E aí, meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Eu tô muito bem. O vídeo de hoje vai ser mais um ASMR, e dessa vez vai ser fazendo um smoothie, tá curioso? Então deixa o play rolar e vem comigo. E antes de começar o vídeo, não se esquece de se inscrever no canal e acessar o nosso site, que está aqui no primeiro link da descrição. E se você ficou até aqui, não esquece de deixar o seu like e de se inscrever aqui no canal Cozinha da Zoeira. Também comente um próximo ASMR pra gente fazer. E não esquece de acessar o site, que é o www.cozinhadazoeira.com, e seguir nas redes sociais. E fora isso,